Tem que falar com o Luiz Carlos. Joga as duas com o relógio ali, por favor, tá? Da cadeira. Que a cadeira é alta. Ah, isso é como o Sérgio. Isso é como o Sérgio. Não inventa história de relógio. Os caras hoje é uma invenção, pô. Está inventando alguma coisa para você que tem.
deixa de invenção isso. Aqui tem uma invenção. É um relógio fora de série. Não teve ele. Eu só vou fazer um pouco de reza da cartilha, não olha pro relógio. Não, aí perde. Ah, perde? Aí thank you.
Faltou. Rapaz, a gente tem que proibir essa porcaria.